E aí pessoal, beleza? Silva Neto falando mais uma vez e diretamente para o canal Missão Mundo. E no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês o roteiro da viagem até o Alasca, que vai sair de São Paulo, ir até o Ushuaia e do Ushuaia até o Alasca. Fique ligado após a vinheta! Então vamos lá pessoal, neste vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como será o meu roteiro que vai sair de São Paulo e até o Ushuaia e do Ushuaia até o Alasca de moto, certo? Mas antes de mostrar como vai ser esse roteiro, eu preciso falar um pouquinho das experiências que eu passei com o roteiro que não foi assim tão bem planejado quando eu fui até o Atacama com a Ninja 300. Então eu vou falar algumas coisas boas e algumas coisas ruins assim bem rapidamente, beleza? Então eu saí aqui de São Paulo, fui até a cidade de Concepción, no Paraguai. E de Concepción eu pretendia chegar em Tarija, uma cidade na Bolívia, em um dia. De Concepción até Tarija em um dia. Mas quando eu cheguei no Paraguai, tudo tranquilo, cheguei até Concepción de uma maneira até que sossegada. Agora, de Concepción até Tarija eu demorei 3 dias, porque a estrada que eu peguei no Paraguai era simplesmente terrível, era uma merda, desculpa, né? Mas era muito ruim. Então eu demorei um dia inteiro, eu saí 6 horas antes das 6 horas da manhã de Concepción e cheguei mais de 6 horas da tarde na divisa do Paraguai com a Bolívia. Eu vou colocar depois aqui quantos quilômetros foram percorridos, mas não foi, sei lá, uns 300 quilômetros, 400 quilômetros em 12 horas. Então foi péssimo. E da divisa do Paraguai com a Bolívia até Tarija, eu não consegui chegar, eu tive que parar em Palos Blancos, porque as estradas que eu peguei na Bolívia, elas são absurdamente belas, só que só rípio e em montanha. Para exemplificar bem, eu vou mostrar para vocês agora um trecho do vídeo do Paraguai. Dá uma olhada. Aí, alguém quer vir fazer rally aqui no Paraguai? Então aqui é o lugar certo, porque dá uma olhada nessa estrada, meu. A estrada é uma bosta! Bosta! Agora eu vou mostrar para vocês um trecho da Bolívia, que é surpreendentemente bela as estradas. Assim, o visual, a estrada não era muito bonita, né? Como eu disse, só rípio. Curte aí, dá uma olhada. Ai, mais 11 quilômetros assim, meu Deus do céu, tenha piedade da minha moto, da minha alma, do meu corpo, de tudo! Meus amigos, vocês não sabem o que é isso! Vocês não têm a menor ideia! Não venham! Olá, Tica! Então vocês viram que para uma moto esportiva, para uma Ninja 300, não era bom negócio passar por ali. Eu fui até advertido quando eu cheguei numa cidade chamada Palos Blancos, que era entre a divisa Paraguai, Bolívia e Tarija, que com a moto que eu estava, com o pneu que eu estava, não conseguiria chegar até Tarija, que eu deveria pegar um ônibus, colocar a moto dentro ou um caminhão que estivesse passando por ali. Só que como eu não consegui, então eu resolvi de manhãzinha pegar a estrada e ó, ir embora. Foi uma ótima decisão, porque eu consegui chegar assim, deu muito trabalho, foi bem difícil, mas foi.
foi bem tranquilo. Se você não viu ainda esses vídeos, tá aparecendo aqui em cima, ó, o link para você dar uma olhada nesses vídeos, que é uma série de vídeos, desde quando eu saí de São Paulo até o retorno, beleza? Então, curte aí. Agora, eu vou mostrar para vocês no computador direto, tem aí, eu fiz um videozinho especial, e eu vou mostrar, primeiro, todo o trajeto, certo? De São Paulo até o Ushuaia, do Ushuaia até o Alasca, e vou mostrar a divisão que eu fiz a divisão deste trajeto inteiro, dividi em três, para ficar mais fácil de eu compreender como entender a viagem, como entender os procedimentos, e eu dividi direitinho entre principais cidades e também as dificuldades que eu vou enfrentar em cada trecho. Então acompanha aí, que vai ser bem legal. Então vamos lá, pessoal, vamos dar continuidade aqui ao vídeo. Este aqui é o mapa onde eu fiz a rota, e aqui é o destino, a origem e o destino final, com todo o mapa, com todos os pontos, com todas as cidades, com tudo, completíssimo, certo? E eu vou mostrar para vocês parte a parte como que ele é, fechado? Então, como eu disse, eu dividi ele em três partes. A primeira parte é saindo de São Paulo, indo até Ushuaia. A segunda parte, saindo do Ushuaia, indo até Cartagena. E a terceira parte, saindo de Colón, no Panamá, e indo até o Alasca. Eu vou desativar essas duas últimas partes para deixar só a primeira, para vocês verem como que funciona. Então vamos lá. Desativando todas essas partes, ó, bonitinho, quase não tem cidade, e beleza, essa eu vou deixar porque ela faz parte aqui no final, fechou? Então, como eu disse, eu vou sair aqui de São Paulo aproximadamente entre dia 1 e dia 7 de abril de 2019, e vou rumar ao Alasca. Então, as principais cidades por onde eu irei passar aqui vão ser as cidades de Foz do Iguaçu, que eu vou dar uma olhada nas cataratas, mas eu vou visitar do lado argentino, a cidade de Buenos Aires, aí tem aqui Bahia Blanca, tem Comodoro Rivadavia, Puerto Santa Cruz, Rio Gallegos, Rio Grande, até chegar na cidade do Ushuaia, a cidade mais ao sul do hemisfério sul, como vocês podem ver, não tem nenhuma outra abaixo dela. As principais dificuldades que eu espero enfrentar neste trecho são as seguintes. Aqui, esse trecho aqui é tranquilo, tem aqui a divisa, né? Mas a princípio vai ser bem sossegado. O problema vai começar a aparecer aqui, ó. Na verdade, aqui essa parte de cima tem, já começa bastante, mas o principal vai ser este trecho aqui. Porque toda essa parte é de ripio, praticamente. De ripio não, desculpa, são de pampas. Pampas é um terreno extremamente plano, extremamente reto, com paisagens extremamente iguais. Então, imagina o tamanho que é esta reta aqui, ó. É absurdamente grande, tá vendo que não existem curvas realmente, ó, aqui uma curva e é muita reta, muita reta. Então, esse daí acaba sendo meio monótono, meio complicado. Tem aqui a passagem pelo Estreito de Magalhães também, que tem que passar de balsa, então é uma parte complicada. A parte de ripio também aqui embaixo. Então, essas principais partes são bem complicadas. Os ventos nos Pampas, aqui na parte da Patagônia Argentina, da Patagônia Chilena, são muito fortes, como vocês viram aí nas entrevistas com o Ben-Hur. Então, neste primeiro trecho são as principais dificuldades que eu espero enfrentar, que é o vento, o ripio, o frio. Então, vou começar a explicar a segunda parte, vou apagar aqui a primeira, certo? Então, a primeira foi-se embora. Vamos ativar a segunda parte, que vai até a cidade de Cartagena. Então, desci tudo isso daqui, cheguei no Ushuaia, vou ficar um pouco lá, depois vou fazer o mesmo caminho de volta até aqui em Punta Delgada, aproximadamente. Em Punta Delgada, eu vou sair para a esquerda e vou até a cidade de Punta Arenas.
De lá, eu vou subir até Puerto Natales, onde eu vou ficar uma semana aqui em Torres del Paine para fazer o circuito O, que depois vou ter um vídeo explicando direitinho. Depois vou para El Calafate fazer aqui este trecho da Ruta 40 dos Sete Lagos. Então vou pegar boa parte da Ruta 40, quase ela inteira, vou até lá em cima, passar por Perito Moreno, passar por Bariloche, Esquel, até a cidade de San Martín de los Andes, onde eu vou atravessar para o outro lado, passando do lado do vulcão Villarrica, que eu estou pensando em subir nele. Não está nos planos, mas se vocês me ajudarem, eu subo lá. E tem o Pucón também. Então são opções aqui que eu estou pensando. Depois daqui vou passar por algumas cidades pequenas, aqui do sul do Chile, já indo para o centro. Vou passar apenas por Santiago, indo até Valparaíso. De Valparaíso eu começo a minha, como que eu posso chamar? Minha expedição. Pode ser expedição pelos observatórios chilenos. Esses dois pontos aqui são observatórios chilenos, e depois este aqui de cima também. Então, passar pela cidade de La Serena, que eu já visitei lá, Copiapó também, já passei por lá. Vou apenas passar por Antofagasta e ir direto a São Pedro de Atacama. De lá, vou até o Salar de Uyuni, do Salar de Uyuni da cidade, né? Vou passar próximo a La Paz, do lado do Lago Titicaca. Ficar em Puno, que é as margens do lago, descer para Arequipa. Mas na verdade, os meus caminhos vão mudar um pouquinho aqui. A princípio, eu vou até Cusco, no Peru, e vou fazer a trilha da Salcantay Trail. E depois eu retorno para Arequipa para subir este vulcão, o vulcão Mist, certo? Depois eu vou para a costa oeste do Chile, do Peru. E vou subir aqui até as linhas de Nazca, fazer um sobrevoo por lá. Pois tem cidade de Lima, Trujillo. Depois eu entro no Equador, vou visitar uma cidade bem legal aqui, que é a cidade de Banhos, que tem um vulcão, tem cachoeira, tem o balanço no fim do mundo, tem várias atividades bem legais. Passar pela cidade de Quito. Depois eu entro na Colômbia, paro em Cali. Passo por Manizales, passo por Medellín e vou subir até Cartagena das Índias. Todos estes trajes, vocês viram que eu procuro não parar muito em cidades grandes. A maioria são cidades pequenas, apenas para suporte. E as principais dificuldades que eu espero enfrentar aqui é aqui no sul do Chile, as mesmas do trecho 1, que são ventos, ripio e frio. Não conheço essa passagem aqui. Nesse passo da Cordilheira dos Andes, eu vou dar uma pesquisada para saber exatamente como ele é. Então, a princípio, eu considero ele como uma dificuldade. Temos aqui todo o deserto da Atacama, que no geral ele é bem tranquilo, dá para passar sossegado, mas como eu vou entrar aqui mesmo nele, vou ficar realmente no meio do deserto, então pode ser uma dificuldade, que é algo que eu estou esperando aí acontecer. Em São Pedro de Atacama, sossegado, só que eu não vou subir por esta rota, eu vou subir por aqui, pois aproximadamente aqui tem os Geysers del Tatio, que eu vou fazer de manhãzinha, e saindo dos Geysers del Tatio, eu vou pegar por essa estrada e vou até este vulcão, que é o vulcão San Pedro, e vou escalar ele. Depois daqui, eu vou até o Salar de Uyuni, e este trecho todo aqui, ele é de ripio muito ruim. Então vão ser alguns dias bem complicados. Depois da cidade de Uyuni até La Paz, a princípio uma estrada bem convencional, bem tranquila. Se eu fosse fazer esse caminho de Puno até Arequipa, a estrada aqui ela é bem complicada porque é uma cordilheira, são montanhas bem difíceis. Mas como eu disse, eu pretendo ir até Cusco e de lá ir até a cidade sagrada de Machu Picchu fazer a Salcantay Trail. Ainda vou ver, confirmar a logística, mas a princípio eu vou deixar a moto em Cusco, pegar uma van até Moyepata, mas este assunto é para o próximo vídeo. E depois eu vou
a princípio voltar aqui para Arequipa, para subir o vulcão Mist, mas vamos ver. E então, essa vai ser uma dificuldade, essa parte aqui, esse trecho da estrada, por conta das estradas que não são tão boas. Aqui, se eu não me engano, é aqui mesmo. Olha só como que são as estradas. Aqui, ó, só serra. Serra, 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 serrador. Serrador mesmo, porque é muita serra nessa parte do Equador. Colômbia também, muita serra. Então, essas são as dificuldades que eu vou enfrentar no segundo trecho. E quando eu começar a entrar no terceiro trecho, que é este daqui que eu vou mostrar agora, que vai sair de Colón, no Panamá, que vai até a cidade de Fairbanks, no Alasca. As principais dificuldades, eu desculpa, as principais cidades que eu vou passar são várias aqui na América Central, certo? Mas as principais que eu acho mais legais mesmo vão ser aqui em Tikal, que é onde tem as pirâmides. Vou passar pela cidade de Belize. Vou até Cancún visitar uma pirâmide também, que é a de Chichén Itzá. Passar por La Ciudad del Carmen. Vou até a Cidade do México. E o último lugar que eu vou passar no México é a cidade de El Paso. Vou passar por lá. Depois, eu entrando nos Estados Unidos, tem parte aqui do Grand Canyon, Old Hutton Monument. Tem Las Vegas, que eu vou ficar em Las Vegas alguns dias. Depois, Los Angeles, São Francisco, Portland, Seattle, Vancouver, e depois já entra na minha empreitada final, no meu disparate final até a cidade de Fairbanks, no Alasca. Todo este trecho aqui é muito enorme, eu vou passar por várias áreas desertas do Canadá e bem geladas. As principais dificuldades que eu espero enfrentar neste último trecho, toda essa área aqui, ó, de muito calor, porque eu vou chegar aqui no verão e aqui já vai estar muito quente, com muita chuva, então com certeza vai dificultar bastante. Outra coisa que dificulta também são as divisas aqui entre os países, que, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete fronteiras aqui, então vai ser meio chatinho isso daí. Aqui essa parte do México com os Estados Unidos pode ser chato ou não, vamos descobrir. Depois aqui vai ser muito, muito, muito quente. Espero aí 35, 40 graus, 35 de média. Depois aqui a parte de São Francisco, Los Angeles, aqui as estradas com certeza são muito boas. E quando entrar aqui na parte final já vai começar, mesmo no verão, ter um frio muito grande. Durante o dia espero aí uma temperatura média de uns 10 graus e à noite temperaturas negativas com certeza. Então, a outra dificuldade que eu vou enfrentar aqui também vai ser essa passagem. Deixa eu ativar até aqui para vocês identificarem melhor. Vamos ativar aqui, beleza. Então, essa passagem aqui, ó, de Cartagena das Índias para Colón, tem que ser feita por avião ou então navio, porque não há uma passagem terrestre. Aqui tem o Parque Nacional de Darién, mas como vocês podem ver, não tem estrada. E essa parte também é dominada pelo exército colombiano e pela ASFARC, ou seja, é um lugar muito perigoso, difícil de passar a pé, quanto mais de moto. Então, essa é a minha principal dificuldade financeira e de logística. Legal? Mas eu estou solucionando já os problemas e assim que eu tiver alguma resposta de como eu vou fazer essa travessia, eu já falo para vocês. Então, deixa eu ativar aqui todas as camadas novamente para vocês verem como que é todo o trajeto novamente. Olha que legal. São Paulo, Ushuaia, Ushuaia, Cartagena, Cartagena, Colón, Colón, Fairbanks, no Alasca. Espero que vocês tenham gostado aqui dessa demonstração e no vídeo seguinte eu vou mostrar como que eu fiz este mapa, certo? Eu vou mostrar para vocês também agora como que ele fica no Google Earth. Então aguenta aí.
Bom, pessoal, e aqui é no Google Earth, como que fica, certo? Aqui tem todos aqueles pontos que nós vimos, tem aqui todas as cidades, todos os pontos turísticos, tudo completamente condensado aqui, ó, certo? Então, ó, fica bem maneiro. Ó, todo aquele trajeto bonitinho aqui no Google Earth. Se quiser passar todo este trajeto para o GPS, é possível. Eu não vou fazer um vídeo ainda por enquanto, não tenho planejado, porque a princípio eu vou sem GPS. Mas caso eu compre um e vá utilizá-lo, aí eu falo para vocês como passar para o GPS, o mapa do Google Earth ou do Google My Maps. Então, olha só que maneiro que fica. Fica muito, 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 muito legal. Ó, tudinho. Para vocês verem a dimensão dessa viagem. Olha aqui o destino. E olha isso, cara. Do outro lado do mundo, literalmente. Aqui, Ushuaia. Olha só. Que bizarro, né? É muito show. É uma bizarrice incrível. Então, vai ser um belo passeio ao redor do globo. Vamos voltar aqui. Aê! Muito maneiro. Fechou? Então, volta aí comigo ao vivo e a cores. Então vocês viram aí que as principais dificuldades, na verdade, elas são com relação a arrepio, as estradas, né, que não são tão boas, ventos, calor, frio, mas não tem muito o que fugir. Essa é a vida do motociclista, essa é a vida do trilheiro, do trekking. Então, fazer o quê, né? Vambora, não tem muito o que fugir. É isso aí, pessoal. Então, no vídeo de hoje, nós vimos como será o meu trajeto, como será o meu roteiro de São Paulo até Ushuaia e do Ushuaia até o Alasca. Vocês viram aí as dificuldades que eu vou enfrentar, as dificuldades que eu vou ter. E no próximo vídeo vai ser a parte 2 do roteiro, que eu vou ensinar para vocês como que eu fiz tudo isso, o que eu levei em consideração ou o que eu não levei em consideração. Serão sete dicas para vocês de como fazer, como criar um roteiro para uma viagem dessas. Eu vou mostrar um roteiro de São Paulo até o Ushuaia, que vai ser o suficiente para vocês aprenderem direitinho o que vocês devem saber, certo? E não esquecendo, vamos a alguns agradecimentos. Eu quero agradecer ao Pedro Henrique, Flávio Gonçalves, Chic Dive Boy, não sei quem és tu, mas gostei do seu nickname. Então eu quero agradecer a vocês por terem se inscrito no canal e é uma das maneiras de você ajudar este projeto Missão Mundo a chegar até o Alasca, que vai ser apenas uma das partes da missão, certo? E novamente lembrando, semana que vem tem a segunda parte deste vídeo de roteiro, que serão as 7 dicas de como criar um roteiro de moto para uma viagem no exterior ou no Brasil. Espero que vocês tenham gostado bastante do vídeo de hoje, porque para mim foi bem legal compartilhar como que será este meu roteiro, como que será esta minha viagem. E se você que está aí do outro lado deseja contribuir com o projeto Missão Mundo, você pode, e é muito simples. Uma das maneiras é você entrar no site www.vaquinha.com.br e fazer uma doação de qualquer valor. Lembrando que, para doações acima de R$ 4, eu vou mandar este adesivo do Missão Mundo como agradecimento, presente, brinde para você. E, Silva, tem outra maneira de eu contribuir com o projeto? É lógico que tem. É só você curtir este vídeo, compartilhar este vídeo e se inscrever no canal do YouTube, além, é claro, de curtir a página no Facebook e seguir Missão Mundo no Instagram. E também tem uma outra maneira, olha só quantas maneiras de você ajudar o projeto Missão Mundo. Se você tem interesse em trilhas, trekkings, em viagens de moto também, você pode acessar o site do Missão Mundo. Todos os links estarão na descrição deste vídeo, aqui embaixo. Então, o vídeo de hoje foi exatamente isso. Espero mais uma vez que vocês tenham curtido bastante e fiquem ligados no vídeo da semana que vem. Então, um beijo, um abraço a todos. Missão Mundo!
até a semana que vem.